Oi gente, tudo bem? No vídeo de hoje vamos trazer mais uma opção de make com essa paletinha aqui da Ruby Rose. Já tem um vídeo aqui no canal e aí hoje eu vou trazer pra vocês mais uma opção. Vão ser 3 makes com uma paleta, tá bom? O nome inclusive foi inspirado lá no quadro que a Fetumas fez no Instagram. Então vamos lá! Bom, já estou com a pele pronta. E aí, vamos começar a parte do olho, tá? Nós vamos começar aqui com a cor, eu até anotei ali, Kickland, que é essa daqui, ó, Kicksand. Essa daqui, ó, é um marronzinho mais frio. Vou pegar um pincelzinho de esfumar, esse aqui é da Macrylan. E aí, a gente vai pegar aqui, ó, opa, e vamos depositando aqui pra gente, nós fazermos o fundinho aqui, ó, o côncavo. Bem aqui, ó, o côncavo é aqui, ó, entre a pálpebra móvel, que é essa daqui que abre, que mexe, e a pálpebra fixa, que é essa aqui de cima. Então, nós vamos construir aqui, ó, um côncavo. Melhorei um pouquinho a iluminação. Acho que eu vou até chegar vocês um pouco pra frente. É isso. E vou fazer aqui no outro, olha, só pra vocês verem a diferença, ó. Um sutil marronzinho aqui, nesse não tem. Vou fazer no outro e já vem. Já fiz a segunda parte desse olho, ó. Eu passei um tonzinho de lilás bem clarinho, bem sutil. Que é essa cor aqui, ó. Enchated, esse tonzinho aqui, ó, da paleta. Esse aqui. E aí a gente, como aqui esse a gente subiu aqui em cima um pouco, né? Aí na lilás, nós vamos passar aqui, ó, no côncavo pra baixo, mais na pálpebra móvel. Ó, ele é um lilazinho bem fraquinho. E o que é de opção nesse olho? Por exemplo, isso daqui, ó, você pode fazer pra ir trabalhar, ó. Um lilazinho, já vai trazer uma corzinha no seu olhar. Como eu tô de alongamento, aí fica bem evidência aqui. Aí, quando ele embola tudo, quando eu tô esfumando. Mas, ó, é uma maquiagem que aqui você já pode trabalhar assim. Tá clean, não tá muito pesado, pro dia a dia, tá sutil. Traz uma corzinha pro seu olhar. E, ao final do dia, você pode completar com a parte que eu vou mostrar agora. Então, considerando que agora você tá no fim do dia e você vai sair, você quer dar uma melhorada aqui nesse olho. Nós vamos vir com a sombra In Love, essa daqui, só pra trazer um pouquinho de esfumado aqui, ó, nesse finalzinho aqui, dos dois lados. Pincel mais fofinho, só pra dar um enfoque aqui no côncavo. E nós vamos usar um brilhinho. Um brilhinho é sempre bom, né? E aqui no brilhinho, eu vou usar esse tom aqui, ó. Não sei falar, gente, alguns nomes diferentes. Esse daqui, ó. E aí eu vou aplicar com o dedo mesmo, que eu acho que fica mais bonita com o dedo. Ó. Como já tá trazendo uma luz aqui. Olha a diferença. Agora que eu já apliquei o grosso, eu venho com um pincel. Vou usar um pincelzinho assim, ó. É um pincel de aplicar sombra da Macrylan. Aplicando aqui, ó. Olha como já trouxe uma vida. Para uma make para a noite. Já tem um brilho. Aí aqui, ó, vocês viram aqui, ó, ficou um pouquinho marcado. Vem com o pincelzinho que usou o lilás, ó. E já dá uma esfumadinha e some marcação. Bom, feita essa parte. E aqui, dependendo, né, porque não é todo mundo que gosta de muito cintilância, brilho. Mas tem gente que gosta, dá pra usar também no dia a dia, num casamento durante o dia, porque é um lilazinho bem suave. E agora a gente vai pro delineador. Eu vou puxar aqui, ó, pra fazer o cantinho aqui externo e aqui na ponta só. No meio do olho eu não vou fazer. Eu tô com o espelho aqui embaixo pra eu poder ver, porque não dá pra olhar aí não.
Então, eu vou puxar aqui, ó. Ó, bem fininho. O bom desse delineado da Francine é porque ele é bem fininho, você consegue fazer bem fininho. Agora é fazer aqui no final, é só um pouquinho também. Prontinho, eu puxei bem o delineado pra dar bem esse efeito, assim, diferente. E agora a gente vai fazer a parte de baixo. Vou pegar um pincelzinho assim, ó, chanfrado. Ai, acabei nem filmando o delineador, mas eu fiz ele bem longo, ó. Pra dar bem uma alongada. E aqui o gatinho, aqui na frente e aqui. E aí agora a gente vai pegar um chanfradinho assim, ó. E vai vir na corzinha que é tipo um lavanda. Vou passar aqui embaixo um pouco. E nós vamos pegar nessa aqui, ó, Reputation, a cor mais escura. E aí, que ele é tipo um roxo também. Tira um pouquinho do excesso. E passa aqui embaixo, ó. Agora eu vou pegar um lápis de olho preto, esse daqui é da Ruby Rose. E vou passar aqui, ó, só até aqui, ó, metade, ó. Não vou passar no olho aqui. E prontinho, pra finalizar, passei lip tint e gloss. Só pra dar um glow aqui na make. A proposta que eu quero trazer pra vocês é que com uma paleta você consegue fazer muitas coisas. Por isso eu não tô fazendo makes com os tons de nude, só nude ou tons dourados, porque é clássico. E clássico, praticamente com toda a paleta você consegue esse resultado. A ideia que eu quero trazer é de forma que você consiga usar de forma clean, sem ser muito cheguei ou com muita cor muito forte, mas que você consiga usar as outras cores, que normalmente os tons de marrom esgotam rapidinho nas paletas, né? Então a proposta é que vocês consigam utilizar tudo que tem na paleta, todas as cores, trazer opções diferentes para vocês. Espero que tenham gostado. Curte, compartilha, comenta aqui embaixo se você tem essa paleta. Você pode usar as minhas ideias para fazer com a paleta que você já tem em casa, que pode ser outra paleta, né? Não necessariamente essa, mas que você consiga usar de forma mais versátil possível que você tiver aí. Então curte, compartilha, comenta aqui, me segue lá no Instagram que eu dou diquinhas por lá também. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!